Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo no canal. Bom, esse aqui é o meu segundo vídeo de atualização de planilhas, né, de automatização. Para você que trabalha com marketing, então a gente tem aqui alguns dados fictícios, ok, que eu vou usar como base para a gente construir esse mapeamento aqui. Eu vou te mostrar como você vai relacionar tanto campanhas de Google Ads, como Facebook Ads, TikTok, Pinterest, etc., né, com o Google Analytics, tudo isso em uma só base de dados, para te ajudar em alguma análise que você for fazer posteriormente. Eu já tenho um vídeo semelhante aqui no canal, tá? Então, depois você vem aqui em relatório de Ads no Google Planilhas e Google Data Studio, né, parte 1. Inclusive é com a mesma planilha, tá? Eu só não fiz a parte 2 ainda, mas eu vou construir depois um modelo para você de análise lá no Looker, agora, né? Na época era Data Studio. Gravei esse vídeo há um ano atrás, mas estou devendo ir na parte 1, na parte 2, no caso, né? Só tenho um tempo para gravar mesmo, ok? Então vamos lá. Bom, primeiramente, quando a gente quer agrupar diferentes planilhas, né, em uma só, a gente está muito preocupado com o conceito também de dimensão, né? Então, a gente vai agrupar por quê? Por data, só por data. A gente pode agrupar também pelo canal, que no caso aqui, né? Então, primeiro a gente tem que definir cada canal. Então, eu estou selecionando aqui Google Ads. Só me desligar aqui desse WhatsApp. E aí eu vou ter que definir aqui uma dimensão chamada canal, né? E como é que eu vou fazer isso? Eu vou usar aqui uma fórmula. Qual é essa fórmula? Eu vou combinar o array fórmula para ele percorrer toda uma coluna que eu vou falar. E aí eu vou falar para planilhas. Se essa célula aqui tiver vazia, qual célula? De A2 até A. Se ela tiver vazia, você vai imprimir nada. Mas se ela não tiver vazia, eu quero que você fale que a gente está falando aqui de Google Ads, ok? Bom, definido isso, ele vai falar, bom, beleza, não tá vazio, eu sei que isso aqui, o meu canal é Google Ads, tá bom? Então, se tiver posteriormente mais informações aqui, e se a array, se tratar de uma fórmula array, ela vai percorrer a minha planilha, ok? Bom, é isso aqui, a gente pode consertar esse filtrozinho, né? Vamos deixar agora aqui certinho. Eu vou copiar essa fórmula, tá? Vou trazer aqui Facebook, né? Ads. Vamos só mudar aqui o nome, tá? Para esse critério aqui da fórmula C. Aqui no caso, canal, né? Move o filtro, coloca o filtro. Aqui, Google Analytics, a gente já tem, né, a origem, então não preciso colocar. A gente tem Facebook, Google, mas se você não tiver, faz um tratamento com Regex, Match, que vai dar certinho também, tá? Posterior, pode ser um vídeo posterior também, fazendo esse tratamento, ok? Bom, beleza. Aqui no, na, no mapeamento, por si só, eu vou definir as minhas abas. No caso, tem o Google Ads, tem o Facebook Ads e tem o Google Analytics, né? Show. E aí, vamos unir agora todas as minhas colunas que eu tenho, por exemplo. Vamos começar por Google Ads, né? Aqui eu tenho data. Acabei selecionando aqui sem querer, meu mouse está com um pouco de defeito. A gente tem data. Data eu sei que eu tenho em ambas as três planilhas. A gente tem campanha, né? Vamos ver se a gente tem campanha em Google Ads. Temos. Também temos campanha em Facebook Ads, tá? Então, temos custo, impressões, cliques. É isso, vamos ver. A gente tem impressões, cliques. E temos sessões e cadastros, né? Então, vamos lá. Sessões e cadastros. Algumas. Bom,
Acabou que faltou CPC e CTR, mas com os dados que eu já tenho, eu já consigo calcular essas métricas onde eu for utilizar, né? Mas caso você faça a sua análise aqui dentro mesmo do Planilhas, não exporte essa planilha para um Data Studio da vida, para um Power BI, para que você está só aqui, então tudo bem. Você pode fazer esse relacionamento de todas as colunas. Não necessariamente você precisa, tá? Mas fica a seu critério aí. Bom, o Google Ads, eu sei que a data está no campo A. Facebook Ads, a data está na coluna A. O Analytics está na coluna A. Campanha, coluna B. Então a gente vai fazer todo esse mapeamento. Eu vou dar um pause aqui e vou trazer já realizado, ok? Bom, galera, voltando aqui, dei um pause aqui para fazer isso. Detalhe, eu coloquei uma nova coluna aqui, tá? Que é a coluna canal. Então a gente vai agrupar os nossos dados por data, né? E canal, ok? Então, ó, imagine isso aqui como sendo nossas dimensões, ok? E o restante aqui, opa, acabei errando aqui. Imagina, ó, os nossos dados, eles vão estar separados pelas nossas três dimensões, data, canal e campanha. E nós temos nossas métricas, que são os dados brutos, né? Custo, impressão, clique, CPC, CTR, que são métricas calculadas, sessões e cadastros, ok? Então, a gente está falando nessas duas separações. Nós vamos agrupar basicamente esses dados. Ah, beleza, então como é que funciona? Deixa eu voltar aqui com a minha peninha. Por exemplo, data está na coluna A e A, né? A. Aqui no Facebook, a minha coluna data está na coluna A, Google Ads está na coluna A, Google Analytics está na coluna A. Beleza, todos estão na coluna A aqui. E assim sucessivamente, para cada coluna aqui, eu digo respectivamente qual a localização dela, a localização da coluna naquela planilha, naquela aba que eu defini aqui, ok? Mas você deve ter pensado o seguinte: por que que tem esse zero, esse menos um, dois menos dois, três menos três, quatro menos quatro, cinco menos cinco? Isso aqui eu não tenho campanha, não tenho custo, não tenho impressões, não tenho cliques, não tenho CPC nem CTR em Google Analytics. Só tenho sessões e cadastros, né? E data aqui. E canal, no caso. O canal aqui que eu estou falando é a origem que está dentro de Google Analytics, ok? Mas eu não tenho o restante, então eu vou seguir uma sequência de subtrações, né? Para cada coluna. E eu sigo uma certa ordem. Você vê, ó, 0, 1 menos 1, 2 menos 2, 3 menos 3, 4 menos 4, 5 menos 5. Aqui é a mesma coisa, eu começo com zero, né? Por exemplo, Facebook Ads, não tenho CPC, não tenho CTR, não tenho sessões, não tenho cadastros. Então, eu sigo uma seção, uma sequência de subtrações. A mesma coisa aqui para Google Ads, né? Então, não tenho sessões e nem cadastro. Então, eu vou colocar zero começando e o menos um. Tá ok? Então, esse aqui é um pouquinho do mapeamento. Essa parte é um pouco difícil, né, da gente mapear totalmente. Mas espero que vocês compreendam. Se não, deixe aí nos comentários a sua dúvida, ok? Mas tente começar assim, do zero até a coluna que você não tenha em determinada aba, ok? Bom, feito o mapeamento, posteriormente eu gosto de abrir o meu bloco de notas, bem arcaico, né, aqui, e vou fazer uma construção de uma query, né? Então, a fórmula query aqui vai ser de bastante utilidade para a gente, para nossa construção, no caso, né? Do nosso BD, que é o nosso banquinho, um mini bancozinho aqui de dados dentro do Planilhas. Então, por exemplo, eu vou colocar query e vou definir agora uma série de queries dentro desse query para cada planilha, no caso. Então, tem o Google Ads. E aí eu vou definir os meus dados. Por exemplo, eu sei que os meus dados vão de A até H, então eu vou falar isso: olha, Google, query, os meus dados vão de A até H, e aí você vai dar para mim
Select, né? E aqui entra a brincadeira do mapeamento. Eu vou falar select A, select H, né? Eu tô seguindo aqui a minha ordem, tá? Olha aqui, ó, A, H, select B, select. Agora, é o seguinte: a gente não quer agrupar, então a gente tem que somar o que é número. A gente tem que falar para ele o que é dimensão. No caso, eu falei aqui, ó, eu tenho data, canal, campanha. E agora eu tenho que somar aquilo que é numérico. No caso, estou somando custo, são impressões, são cliques, né? No caso, opa, H não. Select A, H, B, são, no caso aqui, C, são D, são E, são F, são G. E aí, aqui no caso, eu vou colocar 0, 1 menos 1, ok? E aí, eu vou mandar ele fazer um group by. Dimensões, no caso A, H, E aí eu fecho parênteses, ponto e vírgula, porque ainda vou colocar outra query. No caso é a minha segunda, que é Facebook Ads. Eu vou fazer o mesmo, tá? Daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, fiz aqui com o restante, com as outras abas, outras duas abas, né? Então, sempre preste atenção em somar o que é número com as vírgulas aqui, tá bom? Em cada uma. Não esquece disso, porque senão não vai dar certo. Se faltar uma vírgula, ele já vai reclamar, ele não vai aparecer o resultado, ok? Percebe-se que a gente tem aqui uma. Google Analytics não tem a dimensão campanhas, né? Então, eu comecei por zero e aqui também, ó. Zero, zero, tá? Espero que seja certo, né? Vamos ver se vai dar certinho aqui. E aí, a gente vai fazer agora um grande select, que é o quê? Ele falar para, ó, a coluna 1 é dimensão, a coluna 2 é dimensão, e a minha coluna é dimensão, tá? O resto, coluna de número, tá? Então, vou mandar ele somar isso aqui. Mas vamos antes fazer o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Então, a gente tem 10 colunas aqui. São 3 dimensões. Opa, eu acabei ignorando a coluna 4, não sei por quê. Mas já não ia funcionar. Ele ia falar, opa, cadê a coluna 4? E aí? Vamos continuar aqui. 7. Call 8. Call 9. E call 10. Beleza? E aí eu vou falar, ó, quando coluna 1 não estiver vazia, is not null, I, call 1, call 2 and call 3. Então vamos agrupar por essas três colunas, tá? E aí a gente vai dar nomes aos bois agora. Eu vou colocar aqui um label, né? Vou falar, olha, coluna 1, você coloca o nome de data. Ok. Coluna 2, você vai dar o nome de canal. Coluna 3, você vai dar o nome de campanha. Sempre com as aspas e vírgula, ok? Antes do próximo. Campanha, a outra é custo. Aqui, você vai colocar assim também, ó. Sum, call, 4, custo, tá? Tudo que for numérico, ok? Você vai colocar como são aqui 6, 7, 8, 9, falta uma, 9, 10. Não ignorei nenhuma. A gente tem aqui nossa contagem. Bom, a última aqui é claro que a gente não vai continuar, então não precisa da vírgula. Vamos dar a outra chave aqui, que está lá em cima, né, do select.
fechar com parênteses, ok? Tá tudo curto aqui, vamos colocar certinho agora. A próxima impressões. Vou colocar aqui como cliques. Agora CPC. CPR. Seções. Cadastros. Ok? Bom. É isso. Deixa eu dar só mais uma conferidinha aqui. Vamos lá do início. Select A, HB, SAN C, D, E, F, G, 0, menos 1. Group by A, H. Coloquei todas as vírgulas. Fechei. Ponto e vírgula. A, F, select A, F, B, SAN, D, E, 0, menos 1, 2, menos 2, 3, menos 3. Group by A, F, B. Google Analytics, AD, select AD0, 1 menos 1 até menos 5, SAM B, SAM C, Group By, ADH. Bom, tranquilo. Select com 1, 2, 3, beleza. Aqui também, né, não, acho que não ignorei nada. Label, deixa eu ver aqui. Todas estão com a vírgula e todas estão com os seus respectivas aspas, né? Não ignorei nenhuma, acredito eu. E todas aqui também estão com somatório. Bom, depois que você fizer essa construção aqui, você vem para cá, coloca aqui dentro, né, da query, dá um enter. Ele deu erro aqui, falando, ó, erro de análise de fórmula. Uma coisa que eu acabei errando, e eu vou pedir para você não faça, é não construa suas abas com espaço, ok? Porque isso pode dar errado. Então, sempre coloca aí um underlinezinho, tá bom? Para realmente ele reconhecer depois a sua fórmula. Uma olhada. Pronto. É isso. Você vê que agora a query realmente foi construída, ó. E até mudou de cor aqui, tá vendo? Eu tava sentindo falta disso, porque acho que não foi na hora aqui, mas geralmente vai. Então, você fazendo esse mapeamento, né, construindo essa query, esse modelo aqui, ok? Você pode relacionar todas as três abas em uma só, né? E aqui você pode ver, deixa eu dar um ESC aqui. Aí, amigo. Você vê que agora ele tem um canal orgânico, ó, que são só tem seções e cadastros aqui de Google Analytics, né, que a gente viu. A gente tem Facebook aqui, campanhas. Opa, campanha aqui não saiu o nome, né? Olha só, interessante, hein? Ele acaba ignorando aqui. O que será que aconteceu, né? Essa aqui tá como texto, como número. Vamos formatar isso aqui como texto, né? Vamos ver o que ele faz aqui. Como um texto simples, né? Bom, tá aí. Estranho. Ele não fez, não considerou isso como uma campanha, uma métrica. Bom, pessoal, acabei de encontrar uma coisa aqui que ele faz. No lugar de campanha de Google Analytics, eu coloquei a letra X, tá? E aí agora ele realmente vai trazer aqui para mim. Agora eu vejo o que aparece realmente, ó, cadastro para desconto de carnaval, ok? E aí nas suas análises você pode pedir para ele ignorar as campanhas que tiverem com X, ok? Pode tirar esse filtro aqui depois. Tirar essa análise usando um filtro, né? Bom, mas é isso. Espero que isso possa te ajudar aí. É um método que a gente constrói, que realmente é usado muito para automatização de planilhas, ok? Você vê que todas as nossas informações de Facebook, Google Ads e Google Analytics estão aqui numa planilha central, né? Com todos os nossos dados para a gente fazer aí alguma análise caso a gente queira. Ok? Bom, é isso. Espero que tenha te ajudado. Até o próximo vídeo e até mais.